Oi, gente! Bom, gente, vim aqui fazer a introdução do vídeo, gente, do chup-chup ou geladinho, né, que nem chamam na sua cidade. Eu não fiz a introdução, vou fazer agora. Fui enviar pros meninos, vi que tá sem a introdução. Então, gente, vou estar fazendo aí, tá bom? Chup-chup feito com leite condensado, creme de leite, e eu deixei todos os ingredientes aí, então é isso, tá bom? Espero que vocês já gostem do vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal, se você não for inscrito, se você é novo, novo pra aqui, sejam todos bem-vindos, tá bom? Vou deixar passando aqui na tela pra vocês o Instagram da Brenda, o meu TikTok, TikTok da Brenda, pra vocês terem lá, e nos dar uma força por lá também. Vou deixar passando aqui meu vlog pra vocês, o canal da Brenda e o meu outro canal, tá bom? Arte e Decor. Então, pra você tá indo lá, tá bom? Então, fica aí com esse takezinho aí, fazendo o nosso chup-chup aí, tá bom? Então é isso, e vem comigo! Bom, gente, vou passar aqui os ingredientes, tá bom? Do nosso chup-chup que eu tá fazendo aqui, tá? Então, gente, eu comprei o saquinho, ó, comprei esse daqui, eu paguei R$1,99, tá? Que é aquele mais fininho, tá, ó, saquinho, o nosso chup-chup. Vou tá usando creme de leite, leite condensado e suco, tá? Você usa o suco da sua preferência, eu vou tá usando esse aqui, tá bom? Tang, um de maracujá e outro de uva. E vou tá usando aqui, gente, 0,5 litro de leite, tá bom? Então, esse daqui eu vou tá fazendo a metade de cada, tá, gente? Então, eu vou começar pelo nosso de maracujá. Bom, gente, aí se você quiser fazer quantidade maior, aí você vai usar 1 litro de leite, tá bom? Aí você vai usar 1 litro de leite, 2 sucos e vai usar uma lata de leite condensado e uma lata de creme de leite. Aqui eu vou fazer metade, metade, então eu vou usar 1 suco e a metade das 2 latinhas, tá bom? O de leite condensado e o creme de leite. Então, eu vou começar pelo leite condensado aqui, vou pôr a metade, vou medir assim mais ou menos, ó, que é a metade da lata, a metade da caixa, né? Vou colocar aqui dentro e vou dar uma olhadinha aqui, só coloquei a quantidade, mais um pouco. Agora aqui a mesma coisa, nossa metade da latinha de creme de leite. Bom, gente, foi a metade, tá? Agora eu vou colocar o nosso leite, eu vou colocar o nosso leite aqui, tá bom? 500 ml só. E vou colocar o nosso suco aqui, ó. Bora bater. Pronto o nosso chup-chup de maracujá. Agora vamos colocar no saquinho. Bom, gente, agora com a ajuda de um funil, tá? Eu tenho esse funil aqui que eu uso. Aí tem um saquinho aqui, ó. Vou pegar o saquinho, fazer assim pra abrir, achar a boquinha dele. Esse lado. Aí eu vou fazer aqui, ó, vou colocar o nosso funil aqui, segurar sempre apoiando aqui, gente, tá? Vamos colocar o nosso líquido aqui dentro. E tá pronto o nosso chup-chup. Agora eu vou fazer com todos, tá bom? E daqui a pouco eu volto com vocês. Ó, gente, já fiz aqui o de maracujá, agora eu vou fazer o de uva, tá bom? Vamos começar. Leite condensado, a outra metade, tá? Lembrando que se você quiser fazer, tá bom, em mais quantidade, aí você usa uma lata de leite condensado, uma de creme de leite, tá bom? E 2 pacotinhos de suco do sabor da sua preferência. Tá muito quente, gente. Meu Deus. Põe quente nisso. Leite condensado também, põe da marca que você quiser. Agora nosso creme de leite. Gente, fica tão cremoso, eu esqueci de mostrar pra vocês, né? Agora o nosso litro de leite, né? Nossos 500 ml de leite. E agora eu vou fazer um de uva, foi a Brendinha que escolheu o sabor de uva. Coloquei o sabor de uva aqui. Já bateu, vou mostrar pra vocês como fica, tá? Ó, tá, gente? Mas tá bem cremoso, tá bom?
Ó, gente, rendeu, ó, de uva, de uva e o de maracujá, 23 chup-chup, gente. Agora eu vou colocar lá no freezer, tá bom? Ó, gente, o resultado ficou assim, ó, ele já endureceu, ó, tá durinho. Gente, isso aqui tá macio, gente, eu e a Brindinha já comemos, Sila, né, Brindinha? Ó, gente, tá tão gostoso, tá gostoso mesmo. É, espero que vocês gostem aí, tá bom? Se gostou, deixa aquele like, se inscreve no canal se você não for inscrito, tá bom? Se você é novo, não é por aqui, sejam todos bem-vindos. E é isso, gente, vou finalizar por aqui. Não esquece de ir lá no meu Instagram, tá? Não esquece de ir no Instagram da Brindinha também, no nosso TikTok, no meu novo canal, Arte Decor e Decor, e no meu blog também, tá bom, gente? Então é isso, fiquem com Deus, um grande beijo e tchau!